Bom dia, hoje nós falamos ao vivo, ao lado da igreja Nossa Senhora das Dores, que fica aqui no distrito do Córrego do Feijão, na região de Brumadinho. Em frente a essa igreja tem esse campinho de futebol que serviu de base desde o começo de todos esses acontecimentos aqui, base para as equipes de resgate. Por isso aqui a movimentação de helicópteros é bastante intensa, vocês vão ouvir o barulho ao longo do programa de hoje. Hoje é um marco, uma semana do rompimento da barragem, e por onde a gente anda a gente vê homenagens. O letreiro que fica na frente, na entrada da cidade de Brumadinho, foi coberto com sacos plásticos. Para a hora do rompimento da barragem, a hora exata, por volta de meio-dia e meia, os bombeiros estão preparando uma grande homenagem. Eles vão lançar dos helicópteros pétalas de rosa, vão montar um mastro na lama, hastear a bandeira do Brasil na lama, prestar reverência ao solo e, ao som das cornetas, vão fazer um minuto de silêncio. Isso deve acontecer por volta de meio-dia e meia, e a gente já tem informações de que essas pétalas de rosa já estão aqui dentro dos helicópteros. À medida que o tempo vai passando, a gente vai tendo dimensão do tamanho dessa tragédia, de todas as camadas desse luto, uma semana de luto do Brasil inteiro. O número atualizado de mortos já é de 110, 71 identificados e 238 pessoas continuam desaparecidas. A sensação de quem conseguiu escapar disso tudo por um tris, vocês podem imaginar o que é, né? Eu conversei com uma dessas pessoas, a Adriane, vamos ver. No corpo de Adriane, marcas da tragédia. Uma semana depois do rompimento da barragem, ela ainda não está conseguindo andar direito. Você está sentindo a perna? Não. Não? Essa perna aqui eu não sinto. Aqui eu sinto. É. Tá normal. Aqui não. Nada? Nada. Consegue mexer esse pé? Esse? É. Não. A perna foi esmagada pela lama e pelos escombros da casa onde morava, a 1 quilômetro da barragem que rompeu. Mas, felizmente, ela foi resgatada pelo marido, o David. A única coisa que eu pensei era só tirar ela, porque quanto mais tempo a gente demorasse, mais risco, perigo, risco de ter, de acontecer mais, vir mais. E tipo assim, eu falei assim, não vou deixar ela, eu só quero tirar ela. Adriane lembra que foi tudo muito rápido. Não foi esse barulho que você escutou? Um vento. As árvores estavam tudo balançando, como se eu estivesse do lado de uma cachoeira. Aí eu corri pro quarto. Quando eu cheguei no quarto, a lama já estava entrando dentro da sala. Aí foi questão de piscar. E aí eu já estava presa. Que eu estava presa, meio que eu tentava sair, não conseguia. Que aí que eu comecei a gritar. Ela foi levada para o hospital, mas não chegou a ficar internada. Ela e o marido estão em Belo Horizonte, num hotel pago pela Vale. Vocês estão conseguindo dormir? Ó, eu vou falar a verdade, eu dou uma cochiladinha, acordo, igual hoje mesmo, essa noite eu não dormi nada. Qualquer coisa, barulho, ventania, assim, a gente já assusta, já acorda com medo. Eu não durmo nada. Nada, né? Eu durmo 15 minutos e acordo assustada. Aí na primeira noite eu sonhei que nós tava acontecendo tudo de novo, que aí eu tava presa e ele tentava me tirar e a parede cair em cima dele. A união do casal é o que dá força para tentar vencer esse trauma. A gente está tentando, né? Fazer isso, dar uma volta por cima para ver se recupera, porque ficar pensando também só naquilo, a gente não vai para frente. Mas obrigado, viu, neném? Não, obrigado, só. É, ué. Ai, ai. Uma das coisas que mais me chamou a atenção quando eu estava conversando com o David, com a Adriane, foi que ela estava procurando algumas fotos para me mostrar no celular depois da nossa conversa, e passou um ônibus perto do hotel, distante na rua, e fez um barulho de ônibus quando passa na rua, e ela pulou da cadeira onde ela estava. Tamanho o susto que ela ainda está. E essas pessoas, elas estão realmente tentando reconstruir a vida. A gente vai conhecer agora um outro sobrevivente, que é o Abel. O Abel estava bem pertinho da entrada ao vivo que a gente fez no Bem-Estar ontem. E quem conversou com ele foi o repórter Carlos Eduardo Alvim, da Globo Minas. Vamos ver. Uma semana depois do rompimento da barragem, o seu Abel olha a devastação e ainda custa acreditar. Dentro de 22 anos, sair desse jeito, sem nada. O carro revirado e uma caixa d'água.
foi tudo que sobrou no lugar onde ficava a casa. A casa foi embora, documento, tudo. Só saímos com a roupa do corpo. A mulher minha estava almoçando na porta da cozinha, na varanda de dentro. Eu tinha acabado de almoçar, deitei na sala. Eu levantei, olha, não, esse barulhão. Achei que era um caminhão de pedra entornando aqui fora. Quando eu olhei para cima, não estava ventando nem nada, as aves descendo assim. Quando eu olhei para cima, estava vermelho. Eu falei, a mulher, a barragem que arrebentou lá. Chama todo mundo e vão correr. Nossa senhora, caiu tudo. Funcionários da Vale, que estavam perto da barragem, registraram o momento de terror. A família do seu Abel conseguiu escapar, mas os bichos desapareceram na lama. Nós não conseguimos pegar nada, galinha, foi tudo embora. Agora é esperar para ver o que vai ser nós da agora para frente. Com esse trauma desse tem tudo, e onde é que nós vamos? Recomeçar tudo de novo, e isso não sai da cabeça mais nunca. Não sai da cabeça, é o que eu ouço em toda a esquina pela qual eu passo aqui nessa região. E esse drama, né, que vai muito além, Fê, do que saber o que pode ser feito da vida de quem sobrou daqui para frente. Tem muitas camadas desse luto todo e uma das grandes preocupações agora é em relação à água, né? Exatamente, Mari. Parece que é uma noite que não acaba nunca, que não termina nunca, né? Com relação à água que já contamina boa parte da bacia do Rio Paraopeba, quem está conosco para falar sobre isso é o nosso consultor, Dr. Caio Rosenthal, que participa do programa. Bom dia, Dr. Caio Rosenthal. Bom dia. Quais são os riscos para a saúde humana, para a saúde animal, das pessoas que consomem essa água que certamente já está contaminada? Então, existem várias doenças transmitidas através da água, né? E principalmente uma que é bastante comum, que é a hepatite A. A hepatite A, aí no caso, tem todas as condições propícias para uma epidemia importante, porque a hepatite A ela é transmitida através das fezes de pessoas que estão com vírus da hepatite A. E essas pessoas que estão com vírus da hepatite A, nem sempre elas têm sintomas, mas elas eliminam o vírus, mesmo sem sintomas. E nessa água toda que levou o restaurante, levou dormitórios, levou, estouraram esgotos, com certeza esgotos onde tinham fezes, porque o vírus da hepatite é eliminado pelas fezes. Aí essas fezes contaminam a água, a pessoa toma essa água contaminada e tem hepatite. E o problema é que, felizmente, a hepatite A tem uma vacina extremamente eficaz, que deveria ser dado agora em massa para toda a população. A hepatite A tem uma vacina espetacular. E outro risco também, mas aí já não é só da água, é a questão do tétano. As pessoas estão se machucando, o tétano ele é cosmopolita, quer dizer, ele tem todos os lugares. Então você se machuca com um arame, com grades de ferro e você pode adquirir o tétano. Por que eu estou falando isso? Porque também tem vacina antitetânica que é extremamente eficaz. Então, se é que a gente pode fazer algum apelo, é para que as autoridades sanitárias façam vacinações em massa, principalmente para a hepatite A e para o tétano. Então, o senhor acha que, nesse momento, é urgente que prefeituras, que o governo ofereça, então, a vacina mobilize e também do tétano. E antitetânica também, para toda essa população que está exposta. Para a população. Para prevenir. E com relação à dengue, doutor Caio? Então, o mosquito da dengue deve estar encontrando todas as condições favoráveis para ele. Todas as condições, água parada, ele está perfeitamente adaptado agora com água que não necessariamente precisa ser uma água limpa. Então, essas barragens, essas águas, essas poças que a gente está vendo, é o depositário ideal para que o vírus, para que o mosquito se prolifere. Então, o mosquito da Aedes aegypti está encontrando um cenário ótimo para ele se proliferar. Consequentemente, a gente vai esperar, como também aconteceu em Mariana, um aumento de centenas vezes por cento. Quer dizer, lá em Mariana aumentou em 3 mil vezes a quantidade de dengue. Agora a gente vai esperar de braços cruzados para ver o que vai acontecer com essa população em relação à dengue. É um crime, é uma catástrofe, inclusive em relação à dengue.
Bom, daqui a pouco, as secretarias da Saúde e da Agricultura alertam que a água em Brumadinho já está mesmo contaminada por metais pesados, principalmente chumbo e mercúrio, com valores até 21 vezes maiores do que os limites. A gente vai falar sobre isso daqui a pouco, depois do intervalo. Voltamos a falar com a Mariana em Brumadinho. Mari, olha só que absurdo, né? Surgiram boatos aí que tinham elementos radioativos na lama. Olha só que absurdo, né, Mari? Aliás, né, Fê, boatos não faltaram em tudo isso que aconteceu, né? Aqui ao meu lado, para esclarecer isso de uma vez por todas, a doutora Patrícia Drummond Cirufo, que é médica toxicologista do CEATOX do Hospital João 23. Esses boatos de material radioativo foram sanados rapidamente, né? Sim, no dia 29, a Comissão Nacional de Energia Nuclear lançou uma nota oficial, né, esclarecendo que não tem esse risco. Foi feita a análise da água, da lama e, inclusive, explicando que todo o material que tinha na mineradora foi retirado em 2014 e 2015. O material radioativo, mas já se sabe também que há presença de metais pesados numa concentração maior do que havia, 21 vezes mais. Que tipo de risco isso traz para a população? Primeiro vamos falar das pessoas que estão imersas na lama, como os bombeiros que estão trabalhando há uma semana nos resgates? Sim, na realidade a gente teve um aumento por causa dos resíduos da mineradora, né, que é muito rico em metais, que foram levados, né, com a lama, inclusive para o rio. Então, esse aumento tem um risco potencial para a saúde humana, né? Tem uma toxicidade que tem diferença da exposição aguda da exposição crônica. No caso das pessoas que se acidentaram, eles tiveram uma exposição unicamente aguda naquele momento e podem não ter mais. Os bombeiros ou todos os outros socorristas, eles estão todo dia trabalhando nessa lama. Então é uma exposição continuada. E a gente tem que pensar também na população que vai ficar exposta, né? A população no entorno do que aconteceu, né? Da região, que vai ficar exposta por mais tempo também. A gente sabe que essa é uma região de cinturão verde, que abastece boa parte, inclusive, de Belo Horizonte. A gente cruzou com muitas plantações aqui, viu dutos de irrigação cobertos de lama. Isso também, se contaminar, por exemplo, as verduras, pode trazer risco para a saúde. Existe também uma nota que foi lançada no dia seguinte do IGAM, pedindo para a população não utilizar nem a água, né, do córrego, do rio, e inclusive pedindo uma distância mínima de utilização dessa água de 100 metros. Justamente porque existem vários malefícios, coisas que a gente conhece, coisas que a gente também não conhece tão bem, porque afinal de contas nós estamos no segundo evento parecido, né? Não é uma coisa que acontece todo dia, nós estamos aprendendo um pouco com isso, a gente aprendeu com o caso de Mariana e está aprendendo agora também com o caso de Brumadinho, que segue inclusive, né, nesse continuado olhar para saber o que aconteceu naquela época, também vamos ter isso agora. Então é muito importante a população ter essa consciência. E a gente sabe das dificuldades disso. Ontem, quando a gente estava junto com uma veterinária, ela recolheu um urubu morto. Isso significa, para o urubu morrer, que tudo já está contaminado? Não significa que seja que ele tenha morrido por intoxicação por metal pesado, tá? Pode ser, inclusive, um animal que já estava doente ou um animal que ingeriu alguma coisa do tipo bactéria, porque você tem proliferação de vários micro-organismos ali. Por isso é muito importante que as pessoas não remexam na lama e que se monte, por exemplo, uma força-tarefa, porque as pessoas estão indo buscar documentos na lama. Então, uma força-tarefa do governo para que facilite a retirada de novos documentos para todo mundo que perdeu tudo. Daqui a pouco, no próximo bloco, a gente vai ver mais histórias incríveis de gente que escapou por pouco da lama. A gente vai conhecer agora mais dois sobreviventes daqui da região de Brumadinho, o seu João e o seu Pedro. A notícia do rompimento da barragem chegou para eles pelo celular. Rompeu sim, gente. Nós estamos vendo daqui. Já inundou a horta do Tunico. Foi assim que o seu João recebeu a notícia do que ainda estava por vir. Quando avisou que eu passei pela rua de cima, que cheguei, o pessoal já estava na avenida, na rua de cima, só com a roupa do corpo e... Não deu tempo de tirar carro, nem documento, nem nada. Daí pra cá foi só tristeza. A gente também falou com o seu Pedro,
E ele contou como escapou da tragédia. Aí a gente veio correndo e a lama foi chegando, a gente não sabia até onde ia parar. A gente foi subindo e parando lá em cima, ó. Depois onde estão os carros? É, depois dos carros ali, a gente parando e de lá deu pra gente ter uma noção do que estava acontecendo. Aí a lama foi subindo, depois já deu uma parada, depois subiu de uma vez, depois foi abaixando aos poucos e parou. Aí depois que parou, que as pernas começaram a tremer. Caramba. E a voz sumiu. A lama não arrastou a casa, mas ela ficou destruída. Aqui era o seu quarto, seu Pedro? Esse aí é meu quarto. Se fosse à noite, com certeza eu estaria morto, porque a porta ficou travada, que a lama travou a porta. Com certeza eu ia correr pro meio da lama. Só que ele não consegue parar de pensar em quem não teve a mesma sorte. A pessoa que tá ali, que gritou pro socorro, não teve como. Difícil. Igual esse gritou, com certeza muitos gritaram. É muito injusto, sabe? Igual aconteceu em Mariana, por exemplo, você vê que caiu no esquecimento. Será impossível que aqui também vai acontecer isso? Não, não. Não dá para pensar que pode acontecer isso. Isso não pode realmente acontecer de novo. E quando a gente conversa com sobreviventes, a gente tem a sensação de que a gente está tendo um privilégio mesmo, de conversar com alguém que escapou, de alguém que ganhou a vida de novo. Ontem eu me senti assim, eu conversei com alguns sobreviventes. Um deles é o seu Antônio, que tinha acabado de chegar do hospital. Ele fraturou 3 costelas, ele ficou preso nas ferragens. A gente vai acompanhar a história do seu Antônio na segunda-feira no Bem-Estar, mas a gente vai adiantar um pouquinho já. Veio tudo abaixo. Ferragem, a gente caiu, né, sobre as ferragens, aí foi caindo. Onde o senhor tava, desmoronou? Desmoronou, virou tipo um bodoque, né? A gente foi escorregando de cabeça para baixo, tudo. Fui com medo, né? Pensava na minha família, pensava em aquele desespero todo, que eu tava lúcido ainda. Como a ferragem desceu toda, não tinha como eles chegar até a mim. Aí eles vieram até o meu encontro, falei, não adianta me puxar, que eu tô preso, eu não consigo sair. Nisso chegou o corpo de bombeiro também, né? E com o alicate deles, consegui cortar as ferragens. Que aí que foi assustador mesmo, porque eu pensei, meu Deus, o que é isso? Tá tudo mundo. Não tem ninguém vivo mais, não. Só vi pura lama. Não tinha estrada, não tinha mais nada. Eu tô vendo aqui o seu olho todo marejado, assim, né? Pedi pros colegas. Fê, e de tudo isso que eu vi aqui essa semana, o que eu vou guardar são os apertos de mão, os abraços, esses olhos marejados, esse olho no olho, esse carinho incrível do povo de Minas Gerais e o nosso compromisso de não deixar que isso caia no esquecimento. Queria agradecer imensamente o pessoal da Globo Minas, que participou dessa cobertura aqui junto com a gente, que nos apoiou em tudo que a gente precisou. E queria deixar o meu coração aqui em Brumadinho, mas eu estou voltando para casa, segunda-feira eu estou aí de volta. Ô Mari, você foi, nesses dias todos, uma grande guerreira, dia após dia se superando. Parabéns pelo trabalho, você fica com seu coração aí, visivelmente o Brasil inteiro entendeu. Parabéns, viu Mari? Parabéns. Estava conversando com o Dr. Caio aqui, é impossível esquecer, impossível também lembrar que as etapas vão se sucedendo depois da chuva, depois da lama, a lama seca e vem a poeira, Dr. Caio. É. E com a poeira vem outros problemas também que precisam ser enfrentados. Exatamente. Né? Melhor é ter lama seca ainda do que a lama molhada com água, né? Mas a lama seca pode vir trazer, as pessoas podem aspergir, podem inalar fungos. Né? Geralmente as doenças causadas por fungos são por inalação. Então são pedaços enormes, quilômetros quadrados de devastação. Ou seja, tudo aquilo que o homem agride à natureza vai devolver em dobro, né? Contra o homem. Então a gente ainda, infelizmente, ainda vai esperar, esse povo sofrido ainda vai ter que esperar lutar contra a possibilidade de dengue, de tétano, de hepatite A, de doenças de carrapato, doenças causadas por carrapato, que vivem nas capivaras, nas antas, mesmo em cavalo, as doenças causadas por fungos. Então, a gente tem que torcer para que essas pessoas tenham condições de fazer prevenções. E, como eu disse, tem vacinas muito boas para hepatite A, para o tétano, todas essas pessoas que se cortaram, que se machucaram, têm que ser vacinadas obrigatoriamente, pelo menos contra o tétano. É. O senhor falou de carrapato, é o assunto do Bem-Estar de segunda-feira, já com a Mariana aqui, se Deus quiser, a Mariana aqui conosco. O programa de segunda-feira vai falar do bem bicho, é um tema do Bem-Estar de segunda-feira, olha só o que vem por aí.
Vamos falar sobre o bem-estar animal? Pô, a gente merece cuidados. A gente precisa viver assim, ó, de boa. Sem fome, sedo. Sem dor, estresse, medo. O nosso bem-estar, só é importante para o seu bem-estar. Né, pessoal? É isso aí, a gente vai explicar tudo no novo quadro Bem Bicho. Tenho que zelar e lutar pela qualidade de vida de um animal, porque automaticamente eu vou estar lutando pela qualidade de vida do ser humano. Depois do Mais Você. Então tá combinado, a gente tá te esperando na segunda-feira. Se você desejar rever algumas dessas reportagens que a gente passou hoje, tá tudo no Globoplay. Dr. Caio, é sempre um prazer rever o senhor, muito obrigado pela companhia. Que a Mariana volte em paz de Minas Gerais, com o coração mais tranquilo. Muito obrigado pela sua participação. O encontro vem aí, a gente se vê na segunda-feira. Fique em paz, saúde.